Essa noite eu tive um sonho de sonhador. Maluco que sou, eu sonhei com o dia em que a terra parou. Com o dia em que a terra parou. Foi assim, num dia que todas as pessoas do planeta inteiro resolveram que ninguém ia sair de casa, como que se fosse combinado em todo o planeta. Naquele dia ninguém saiu de casa. Ninguém. O empregado não saiu pro seu trabalho. Sabia que... Olha só a produção, o dia em que a Terra parou. Bem sugestivo para esse momento que está vivendo o Brasil. Boa tarde, obrigado pela sua audiência. Sexta-feira hoje, 25 de maio do ano de 2018. A partir de agora, eu, Edivaldo Gomes, Gomes Júnior, Eduardo Alcântara, Ivaldo, Cris e Célio Neri, o Anderson Monteiro, Vanessa Mariano, além da equipe de apoio em todo o estado de Rondônia, estamos chegando com as informações das últimas 24 horas. Aquilo que é notícia em Jiparaná, aquilo que é notícia em Rondônia, você vai conferir na tela do Você na TV. DJ, segura mais um pouquinho o nosso tema do dia. É, meu filho, o negócio tá por aí, no dia em que o Brasil parou. Olha, na edição de hoje do programa Você na TV, dono de posto de combustível é conduzido pela Polícia Civil por preço abusivo. Ontem nós tivemos as primeiras informações, hoje a matéria fechada e com a fala dos delegados da Polícia Civil. Saiba como foi a movimentação em torno da greve dos caminhoneiros nesta quinta-feira em todo o estado de Rondônia. Motociclistas e motoristas fazem buzinaço em prol da queda nos valores dos combustíveis em Jiparaná. Associação Comercial e CDL decretam o fechamento do comércio. Nós teremos hoje presidente da Associação Comercial, teremos representante da CDL falando sobre o fechamento do comércio em Jiparaná. Falam ao vivo aqui no palco do Você na TV. Delegacia de Homicídios prende 3 homens suspeitos de assassinatos. Ainda a Polícia Civil divulga balanço das operações em 2017 aqui em Jiparaná. Hemocentro realiza cadastro de medula óssea na 7ª Rondônia Rural Show. Além da sua participação, além do seu recado, que deixa a nossa programação bem melhor. A partir de agora, 992917525. Vou repetir, 992917525. Você manda o seu recado, você participa, fala como está a questão do combustível no seu bairro, como está a sua rua, como você está hoje, como está a programação do final de semana, tá bem? Então eu quero já contar com você, recheando o nosso programa de novidades, recheando o nosso programa de informações. E agradecer não só a Jiparaná, mas aqui nós temos Presidente Médici, nós temos Bandeira Branca, nós temos Quilômetro 20, nós temos pessoal nos acompanhando em Nova Londrina, em Nova Colina, nós temos pessoal da Zona Rural nos acompanhando. Ô produção, é tão ruim quando o cinegrafista me abandona? Por exemplo, eu vou sair daqui de onde eu estou, vai ter alguém para me acompanhar com a câmera? É muito difícil, na abertura, você tirar o cinegrafista do estúdio, sabendo que eu abro aqui e volto para a mesa todos os dias. A cada dia mais doméstico aqui, né, produção? Vamos começar com a nossa sessão de comerciais. Quero falar de Dentista do Povo Sorriso Feliz. Coloca aí na tela pra gente. O Dentista do Povo Sorriso Feliz disponibiliza para você clínico geral em odontologia, extração, obturação, limpeza, clareamento e dentaduras. E ainda, aparelhos fixos e móveis e tratamento de canal com especialistas. Odontologia com qualidade, garantia e rapidez no atendimento é no Dentista do Povo Sorriso Feliz. Todo mundo trata aqui. Avenida Brasil, número 1690. Tá certo, abraço Dentista do Povo Sorriso Feliz, Brasil T4, contato para você de casa agendar o seu tratamento, 3421-8881. Vou repetir, 3421-8881, Dentista do Povo Sorriso Feliz. Tem uma equipe capacitada, uma equipe que tem equipamentos modernos e cobra o preço popular.
Preço popular é aquele que cabe no seu bolso, tá bem? Brasil T4, contato 3421-8881. 3421-8881. Agradecer também com a gente aqui os queridos da Real Créditos. É o crédito facilitado consignado no seu salário. Eu falo que é aquela dívida consciente, aquela dívida programada. Não é aquela que você, de repente, se empolgou, comprou num cartão de crédito, agora estourou tudo e você está pagando juros que você não aguenta, pagando juros exorbitantes. Essa aqui é a dívida programada com o valor que cabe no seu bolso e com o juro que você sabe onde vai chegar. Dificuldade para pagar suas contas? Quer quitar suas dívidas na praça? Dinheiro para abrir o seu próprio negócio? Calma, não se preocupe. A Real Créditos tem a solução certa para você. Aqui, você, servidor federal, pega até 15 mil reais e paga apenas R$ 338 por mês. E se você é servidor estadual, você pega 15 mil e paga R$ 388 por mês. É muito barato. Agora, se você é aposentado ou pensionista do INSS, com parcelinhas de R$ 334, você pode pegar até R$ 12.500. Tem dívidas em outros bancos? Quer pagar menos juros e pegar mais dinheiro? Vem para Real Créditos e faça hoje mesmo sua portabilidade. Fale com um dos nossos consultores. Determine o valor que você precisa e em quantas vezes deseja parcelar. E pronto! Logo, logo o dinheiro estará na sua conta. Real Créditos. Dinheiro fácil e rápido. Na hora que você precisa e do jeito que você pode pagar. Na Avenida Brasil, entre T3 e T4. Tá certo. Olha, eu vou deixar os contatos aqui da Real Créditos para você de casa. O telefone fixo 3424-8463. 3424-8463. Celular da Claro 993-60-4036. 93-60-4036. Vivo 99788672. 99788672. E o WhatsApp 98493-8522. 98493-8522. Deixa eu falar da churrascaria Nova Califórnia. Olha, sexta-feira, que tal você variar o cardápio? Chamar a patroa, almoçar fora, né? Chamar aquele amigo, ir para um cardápio diferente. E se você tomar essa decisão, nós vamos dar a dica de churrascaria para você, de restaurante para você. Nova Califórnia. Olha, a Nova Califórnia está aberto nesse horário com um buffet que é suculento, com um buffet que é excepcional. E você paga pouco. R$ 20, comida, salada e sobremesa. Vou repetir mais uma vez. R$ 20, comida, salada e sobremesa. E com mais R$ 5, você tem direito aos cortes da churrascaria. Mais R$ 5, você tem direito a alguns cortes da churrascaria. Agora, se você não consegue ir à Nova Califórnia, que tal chamar o Marmitex? É um Marmitex bom, eu falo todos os dias, né? Se não o melhor, é um dos melhores Marmitex de Ji-Paraná. Tem tudo o que você precisa. Tem carboidrato, tem 2 ou 3 tipos de proteína todos os dias. Tem verdura, tem leguminosas, tem uma saladinha, todos os dias, tá? É R$ 10 no segundo distrito, não tem taxa de entrega. Pode ligar agora, inclusive aqui na TV a gente come o Marmitex da Nova Califórnia. Olha, 3422-5287, 3422-5287, 992-48-1800, 92481800. Aberta de domingo a domingo, nesse horário está aberta esperando você. Produção, ontem nós tivemos as primeiras informações, a matéria não ficou pronta a tempo devido àquele barulho que estava pela manhã, a reportagem correndo para todos os lados, mas hoje nós temos a matéria com o detalhamento da Polícia Civil notificando um dono de posto de combustível por cobrar preço abusivo. Repórter Célio Neri. Na tarde desta quarta-feira, dia 23, uma onda de denúncias tomou conta das redes sociais denunciando o aumento abusivo do preço da gasolina para R$ 5,99 o litro em alguns postos da cidade. Sim, verdade. Ontem, depois de enfrentar uma fila quilométrica ontem à tarde, eu consegui abastecer o meu veículo a R$ 5,00, né? Voltei em casa, peguei a moto, cheguei aqui e já estava R$ 5,99, né? Praticamente R$ 6,00. Isso é um absurdo. Isso em um curto espaço de tempo, em menos de 20 minutos, subiu quase R$ 1,00. Então acho que isso não pode acontecer. Isso realmente é abusar da boa-fé do povo, né?
Já nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira, uma operação foi realizada pelos delegados Júlio César Rios e Derli Gouveia, da Polícia Civil, onde surpreenderam o proprietário de um posto na T9 com a Curitiba, denominado Amaral, que havia alterado os preços e comprovando a veracidade das denúncias. As bombas foram periciadas. Duas pessoas foram conduzidas como cliente até a Unisp para registro de ocorrência contra o dono do posto. Caso se confirme o delito, ele poderá pegar de 2 a 10 anos de reclusão. Em coletiva, os delegados afirmaram a comprovação da alteração de preços e encaminharam tanto o proprietário do posto como também a sua esposa para prestar esclarecimentos. Chegou até nós denúncias de populares, de consumidores de Jequié Paraná, que haveriam postos de gasolina vendendo gasolinas a preços abusivos na nossa cidade. Imediatamente, desde ontem, já entrei em contato com o Dr. Derli, né, que é o chefe aqui da unidade da Unisp, e hoje cedo nós reunimos e planejamos uma pequena operação no sentido de impedir que esses preços continuassem a serem vendidos, né, e, ao mesmo tempo, constatarmos essa ilicitude e fomos, juntamos nossa equipe de policiais civis e fomos até o posto que, em tese, estaria cobrando preços abusivos. Chegamos lá, constatamos que realmente os fatos eram verídicos e, imediatamente, a gente demos voz de prisão aos proprietários do posto e solicitamos perícia no local, correto? E de lá em diante a gente trouxe aí os proprietários para esta delegacia, os quais serão oitivados e responderão pelo crime aí contra a economia popular. Quando a chegada da polícia, o que, que eles afirmaram para vocês? Chegamos lá no local do posto, havia muitas pessoas abastecendo, né, inclusive com galões, que é proibido, né, isso é uma prática... E a fila está na T20 agora. A fila estava enorme, a prática... por venda de galões, ela é restrita, ela é proibida, não pode se haver em termos de segurança. E eles alegaram, deram-se as suas justificativas a nós, mas de imediatamente não nos convenceram. Né? Sentamos eu e o doutor Derli, passamos várias horas lá dialogando e vendo as documentação, tanto de entrada e saída das notas fiscais. Realmente a gente constatou um acréscimo em face das dificuldades desse gasolina estar chegando em Jequié Paraná, tendo em vista que o movimento é geral no Brasil, né? Há vários bloqueios nas estradas, mas não nos convenceu o preço de R$ 5,99 o litro da gasolina. Não nos convenceu, achamos que esse preço é abusivo. E imediatamente dei voz de prisão ao proprietário do posto e nos conduzimos aqui para a Unisp. Os clientes acabaram procurando a sua pessoa e mostrando para o senhor quais são as notas que eles tinham pago um preço abusivo um dia anterior e hoje também. Qual que é a situação? O que, que pode ser feito nesse caso? Na realidade, a Lei de Crimes contra a Economia Popular, 11.521 de 51, ela estabelece que esse tipo de prática ela é criminosa. Estabelece uma pena máxima de até 2 anos. E poderíamos dizer assim até que é um crime de oportunismo e usura, né? Porque aquelas pessoas que vocês viram ali, elas estavam sendo forçosamente obrigadas a comprar um preço, a pagar um preço que de fato não corresponde ao valor justo são reféns, são pessoas que estão levadas aí por esse momento que o país atravessa, né? Na verdade, é um movimento justo de manifestação a nível nacional. Na verdade, como o doutor Júlio já colocou, a gente buscou nas notas fiscais, na margem de lucro e num preço o mais justo possível dentro da realidade, né, estabelecer um preço justo que ficou em R$ 4,85. Eles serão autuados. Nós estamos aqui que tem que noticiar também a Agência Nacional do Petróleo para que verifique a regularidade disso, eventuais infrações administrativas. Então, esses serão os nossos procedimentos e as nossas autuações. Com relação aos outros clientes que foram também, tiveram o mesmo procedimento, doutor, o que se deve fazer? Deve procurar o PROCON ou a Polícia Civil? O ressarcimento é devido, né? Nós temos que verificar a possibilidade de ressarcimento através do PROCON,
e, na verdade, quem tiver informações que traga robustez à nossa prova, por favor, nos procure, né? Nós precisamos disso, assim como outros que estiverem praticando, né? Nós não podemos deixar nossa sociedade ser submissa a esse tipo de atitude que não comporta com cidadão de bem, não comporta com os valores que a sociedade exige que todos nós tenhamos. Hoje foi, no caso, a gasolina, o posto de combustível, mas é esperado aí até um estado de calamidade se continuar essa paralisação, né, doutor? Pode acontecer também em outros produtos, que a Polícia Civil está de olho. É verdade. Nós estamos num momento crítico, precisamos ter bastante tranquilidade para as autuações e até convocamos, né, a própria sociedade e o comércio para que tenha a sensatez necessária. A título de exemplo, eu via hoje pela manhã um posto de gasolina lá em Goiás que estava servindo alimentação para os motoristas, porque reconhece o valor que essas pessoas estão fazendo de dizer para algumas situações políticas que a gente está insatisfeito, né, que precisam ser corrigidas. Né? Não estou aqui obrigando ninguém, nem dizendo que tenho que fazer isso, mas é o momento da gente repensar a política nacional. E nós, isso daí é um reflexo, essa autuação hoje é um reflexo da política nacional. Né? Que se venda, mas se venda pelo preço justo. Não tem para você, não tem para ninguém. Agora, se fazer oportunista, a gente tem que resgatar esses valores. As pessoas que queiram registrar ocorrência devem procurar a Unisp e também o PROCON para o fortalecimento do processo, caso haja a comprovação do crime contra a economia. O proprietário do posto deve pegar entre 2 a 10 anos de reclusão. Após os trabalhos da Polícia Civil no local, o posto continua atendendo normalmente aos clientes, menos as pessoas que chegarem para abastecer com galão de plástico, pois está proibido. E a gasolina, após esse processo, foi baixada para 4,85. Olha, parabéns ao trabalho dos delegados Júlio César Rios e o Derli Gouveia, trabalhando em defesa da população. Daqui a pouco eu quero mostrar, hoje pela manhã, eu protocolei um ofício no PROCON, pedindo que o PROCON fique alerta em relação a preços abusivos. E lembrando que o PROCON não precisa esperar o consumidor ir lá denunciar, não. O pessoal do PROCON recebe para defender o consumidor, independente de ser ou não procurado por esse consumidor. O José e a Ângela estão perguntando se o comércio vai parar. Vai ter um movimento, não sei por quanto tempo, empresários ficaram de vir no programa de hoje. Pessoal, uma coisa que eu quero pedir para vocês de casa, vamos analisar as notícias antes de repassar. Né? Tem coisas que o povo está repassando sem pensar. E eu vou dar um exemplo aqui. Ontem à noite, um monte de gente me perguntou: eita, dizem que amanhã não vai ter mais energia, vai acabar a energia geral. Falei, mas não tem como acabar a energia, pode acabar em pequenas cidades. Só a hidrelétrica de Samuel, ela abastecia Rondônia e o Acre, Rondônia e Rio Branco. E hoje nós temos a hidrelétrica de Samuel, a de Giralba e a de Santo Antônio. Então a gente tem que pensar um pouquinho antes de repassar essas informações. É, olha, eu não sei a quem interessa criar tumulto, mas o tumulto interessa a alguém. Porque uma das coisas que a gente aprende em técnica de comunicação, que a gente estuda a mente humana, quando a gente estuda comunicação é assim. Uma pessoa pensa, aqui eu, Edivaldo, pensa, o Gomes Júnior sozinho pensa, o Evaldo pensa, o Eduardo pensa, o Cris pensa. A multidão não. A multidão, para termos de comunicação, para técnica de comunicação, né, os especialistas já falam o seguinte: um indivíduo tem pensamento, uma multidão passa a ser burra. Por quê? Porque as pessoas deixam de pensar por elas e pensam aquilo que os outros estão pensando. Então é uma das técnicas de comunicação. Você quer criar, né, você quer criar a... Você, não, depois, eu vou ver depois se é verdade isso aí. Você quer criar uma balbúrdia, quer criar um tumulto, joga para a galera, porque quando vai para a galera, as pessoas deixam de pensar. Então, é uma técnica de comunicação. Eu penso, você pensa. Uniu em multidão, a multidão fica burra, ela passa a pensar o senso comum, o senso popular. E, lamentavelmente, isso é verdade. É por isso que as grandes redes de comunicação, elas jogam as iscas e a população compra no sentido de aceitar aquilo sem refletir. Não há como faltar energia em Porto Velho, Ariquemes, Jaru,
Jiparaná, Ouro Preto e várias cidades no eixo da BR-364, se a energia não é gerada com combustível, a energia é gerada pelas hidrelétricas. Além da de Samuel, agora temos a de Giral e a de Santo Antônio também. Então há necessidade de um pouquinho de reflexão. Ontem tinha advogados repassando isso. Pelo amor de Deus, vamos analisar, vamos pensar. Em cidades pequenas, pode faltar, onde temos termoelétricas, como por exemplo a cidade de Alvorada do Oeste. Já tem uma lista aí até que o Evaldo está me apresentando, mas eu quero ver primeiro se é uma relação oficial da Eletrobras, porque é tanto fake news que está circulando por aí que a gente não sabe mais nem o que é verdade e o que é mentira. Produção, olha só, a Delegacia de Homicídios prende 3 homens suspeitos de assassinato. Em fevereiro, a Delegacia de Homicídios de Jiparaná esclareceu ontem mais um crime de homicídio acontecido na cidade no mês de fevereiro. Foram presos 3 suspeitos, sendo Jeanilson Siqueira de Paula, Sérgio Fogaça e Arnaldo Fogaça. A vítima do crime foi Elmir Marques Santos, de 30 anos, conhecido como Mil, que foi encontrado por populares morto na manhã do dia... morto na manhã do dia 20 de fevereiro na estrada da Condor, em Jiparaná. Segundo informações, a motivação do crime seria que os suspeitos teriam uma dívida relacionada a drogas no valor de R$47 mil, é muita grana, hein? R$47 mil com a vítima. E depois de alguns desentendimentos, eles decidiram executar Elmir para livrar-se da conta. Então, Elmir provavelmente era um traficante ou um boqueiro, está aqui na informação, e essas pessoas tinham uma dívida lá, e aí resolveram, já que não podia pagar a dívida, vamos matá-lo. 2 dos suspeitos foram presos nas casas e um deles se entregou à polícia. Matéria publicada pelo site Rondônia Atual. Olha, daqui a pouco nós vamos ter aqui no programa empresários falando se vai mesmo ter uma paralisação no comércio. A informação que sim, mas em que condições? Quando? Por quanto tempo? Nós teremos visita hoje dos empresários da CDL e da Associação Comercial e Industrial de Jiparaná. Gente, agora eu quero falar da Tim Pizzas. Mandar o meu abraço para a Deise, mandar o meu abraço para o Tim, para a Dona Ana, né, para todos vocês da Tim Pizza que estão acompanhando, que estão vendo o nosso programa nesse momento. E olha, a Tim Pizza é a pizza mais recheada de Jiparaná no conforto da sua casa. Depende, você não quer sair no final de semana? Quer ficar em casa curtindo um cineminha, curtindo uma televisão, curtindo um filmezinho ou um jogo de futebol, né, curtindo a família, curtindo os netos, curtindo a sua namorada? Aí é só ligar para o pessoal da Tim Pizza. Olha, são 8 anos de tradição. São cerca de 40 sabores, todos de dar água na boca. E a entrega é imediata, não cobra taxa na maioria da cidade. Então, na maioria da cidade, você não vai ter taxa de entrega. E posso falar para você, quando você compra uma pizza por telefone, aí você tem que saber como será que foi feita essa pizza. Eu fui lá no Tim Pizza, é um ambiente absolutamente profissional, um ambiente higiênico, um ambiente que respeita as normas de segurança. Já são, gente, olha, eu vou falar para vocês, já são 8 anos de tradição em Jiparaná. Anotou aí? Já são 8 anos de tradição em Jiparaná. São milhares de pizzas vendidas todos os meses. O sucesso é tanto que eles têm 5 motoboys no horário da noite entregando. Será que é sucesso? 5 motoboys entregando no horário da noite. Edivaldo, como é que eu faço? É só você ligar. 3423-5267. 3423-5267. 99274-6047. 99274-6047. Vou repetir. 3423-5267. 3423-5267. 99274-6047. 99274-6047. 6047. Anotou? 99274-6047. Tim Pizza, a pizza mais recheada da cidade. Na Rua Doutor Osvaldo, bairro Primavera. Galera está lá hoje à noite aguardando você ligar, tá bem? Deixa eu falar da RD Farma. Olha, a RD Farma tem 4 farmácias aqui em Jiparaná. Por ser uma rede, ela consegue comprar de grande quantidade e aí ganha menor preço na hora da compra, repassa pelo menor preço também na hora das vendas. RD Farma mais barata pra você. RD Farma mais completa pra você.
Semana do genérico da RD Farma está imperdível. Essa semana você vai comprar medicamentos genéricos com um acelerador de descontos da RD Farma. Aproveite, é o menor preço de medicamentos de Rondônia. Vem comigo. Vem até a loja, fale com um de nossos atendentes que você vai ver que tem o menor preço em medicamentos de Rondônia essa semana, na Semana do Genérico da RD Farma. Aqui de Paraná são 4 lojas, T14, Vila Jotão e 2 na Marechal Rondon. Vem para a RD Farma porque aqui tem saúde e bem-estar. Grande abraço para você. Sua família RD Farma. Lembrando, você compra e concorre a televisores gigantes para a Copa do Mundo. São televisores 55 polegadas. Quero falar da Barca do Açaí. Olha, a Barca do Açaí tem aquele açaí cremoso, delícia. Se você quiser, tem zero lactose. Aliás, o Gustavo fala aqui no programa que todo o açaí de lá é zero lactose, né? Só vai ter lactose se você pedir. Coloca leite, coloca em pó, coloca leite condensado, aí é por tua conta. Além dos frutos de Goiás, sorvetes de qualidade. Você sabia que a Barca do Açaí já está há 1 ano em Ji-Paraná? Aqui servimos um açaí pasteurizado, que elimina toda a possibilidade de contaminação. Você sabia que o nosso açaí é 0% lactose? Venha conhecer nossos produtos. Tigelas de açaí tamanhos PMG. Barcas de açaí tamanhos para 1 pessoa, 2 pessoas, 3 pessoas, 5 pessoas e até 6 pessoas. A magnífica taça mix. Metade sorvete, metade açaí. Tigelas de açaí tropical. Banana split. Sundae. Milkshake. Limonada suíça especial. Açaí turbinado. Salada de fruta. E ainda, mais de 90 sabores de picolé e 36 sabores de sorvete. E as deliciosas paletas mexicanas. A Barca do Açaí tem uma das melhores franquias do Brasil. Fruto de Goiás, tem picolé e sorvetes maravilhosos. Isso tudo dentro do mais rigoroso padrão de higiene, respeitando as boas práticas de manipulação de alimentos, garantindo saúde e segurança aos seus clientes. Venha já para a Barca do Açaí, na Avenida Brasil, esquina com T4. Tá certo, meu abraço, meu carinho aí para vocês da Barca do Açaí, tá? Brasil T4, Brasil T4. Ontem eu estava fazendo a minha caminhadinha para ficar esbelto. Tô bonito, produção? Tô fitness. Tô bom, não tô? Para 62 anos de idade eu tô bom, não tô? O que você acha, Gomes Júnior? Cris Nery, tô preservado para quem tem 62 anos de idade? Tô, não tô? Cheguei aos 62 com saúde e vigor físico. Olha aí, ó, caminhada, dormi bem, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aí encontrei um pessoal que pediu abraço e esqueci de anotar. Deixa eu ver se eu lembro aqui. O Vinícius e a Júlia. Ah, lembrei. Quero mandar um abraço para o meu querido Vinícius, mandar um abraço para a minha querida Júlia, tá? Muito obrigado. São ali do Parque São Pedro, nossos telespectadores. Vinícius, abração para você, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência e também a nossa querida Júlia. Depois eu encontrei, deixa eu ver, a Maria, quero mandar um abraço para a Maria. Eu quero mandar um abraço para o Melquisedeque, é um garotinho de uns 6 anos de idade, é nosso telespectador. Não tinha Melquisedeque, agora está tendo vários Melquisedeque, né? Então, mandar um abraço para Maria, para o Melquisedeque, para o Estevam, tá? Mandar um abraço para o Estevam e para o papai. Eu não consigo agora recordar o nome do papai. Mas um abraço aí para o papai, um abraço para Maria, um abraço para o Estevam e um abraço para o Melquisedeque. Tá bom. Que beleza, conseguimos lembrar os nomes de todos vocês. Pessoal, continuem mandando. Ah, deixa eu chamar o intervalo. Atenção, gente. Temer faz pronunciamento nesse momento, acionando as Forças Armadas para desbloquear rodovias. A que ponto chegamos? Deixa eu falar uma coisa que eu prometi que não ia falar no ar, mas eu vou falar no ar. Nesta semana, numa sessão, diria que extraordinária, a Câmara de Vereadores aprovou o projeto transformando um lote rural em lote urbano, do Distriboi. Vou repetir aqui, Distriboi. E é um projeto sadio, é um projeto viável, legal
e necessário, porque o empresário ele tem um lote de terra lá no distribuindo para o aeroporto e ele quer pegar o lote rural e transformar em lote urbano, já até anexo ao Distribui, com o objetivo de expandir as atividades do Distribui. Circula nos bastidores da Câmara e a boca pequena que alguém, em nome de vereadores, e que teria até usado o meu nome, teria exigido do empresário R$50 mil para aprovar esse projeto. Eu acho isso extremamente grave, absolutamente grave, gravíssimo. Tanto o boato como o fato, se realmente ele aconteceu. Hoje pela manhã, eu, vereador Edivaldo Gomes, protocolei um ofício no gabinete do prefeito, falando que eu voto pela minha consciência, pela legalidade e pela aplicabilidade do projeto. Eu nunca autorizei, não autorizo e jamais autorizarei alguém a falar em meu nome. O mandato à população deu a mim, unicamente a mim, intransferível. E que eu voto pela legalidade, pela aplicabilidade. E falei que, se porventura, o aparato do prefeito, que faz a articulação com a Câmara, souber de alguma coisa, seja vereador ou seja qualquer funcionário público que exigiu dinheiro para aprovar projeto, tem a obrigação de denunciar no Ministério Público, na Polícia Federal, na Polícia Civil e em outros órgãos de controle. E se porventura isso aconteceu e não denunciou, que o aparato do Executivo responderá futuramente por prevaricação. O mesmo ofício eu pedi para que a minha assessoria protocolasse lá com o empresário hoje no Distribui, que se alguém falou em meu nome, ele tem a obrigação de denunciar à Polícia Federal, ao Ministério Público, à Polícia Civil e aos órgãos de controle, sob pena que se ele aceitou, ele cometeu o crime e deve responder por isso também. Eu, Edivaldo Gomes, fui eleito pela população para o mandato que vocês conferiram a mim. Ninguém falou, ninguém fala e nem falará em meu nome. Qualquer notícia de corrupção que citar o meu nome, me avise que eu aciono de imediato Polícia Federal, Ministério Público, Polícia Civil. O meu nome é limpo, eu tenho a consciência limpa, durmo numa casa tranquila, simples de madeira, e eu quero continuar dormindo na minha casa simples, tranquila e de madeira. Não autorizei, não autorizo, não jamais autorizaria alguém falar em meu nome. E se falou, e quem recebeu a proposta não denunciou, deve responder também nesses mesmos órgãos por não denunciar, né, possíveis fatos de corrupção. Eu realmente zelo pelo meu nome e hoje pela manhã já protocolei ofícios neste sentido. O prefeito recebeu, o empresário não estava lá, aí o funcionário leu para ele e disse que não ia receber, segunda-feira eu volto lá para receber esse ofício. Ninguém fala em meu nome. Votei favorável porque o projeto é bom, se vai expandir, vai gerar emprego, mas ninguém está autorizado a falar em nome do vereador Edivaldo Gomes, do que doer, seja no céu ou no inferno. Chama o intervalo, a gente volta já já. No Taí T14 temos o açougue mais completo da cidade, com carnes sempre fresquinhas. Venha conhecer! Café brasileiro a vácuo 250 gramas, R$4,98. Achocolatado Todd 400 gramas, R$5,19. Refrigerante Coca-Cola 350 ml, R$2,28. Coquetel Paratini 900 ml, R$5,98. Filé de pirarucu, R$20,98 quilo. Azeite de oliva Garnizé extra virgem 210 ml, R$13,44. A Sam Celulares mais uma vez pensando no conforto de nossos clientes. Em vez de termos a promoção da película de R$ 5,00, na terça agora é de segunda a sábado, isso mesmo, de segunda a sábado. E mais, display completo Moto G1, G2 ou G3 com película de vidro apenas R$ 150,00. Dodge Grand Prime Core 2, Core Plus, Grand 2, D337, L70, L90 e muitos outros apenas R$ 80,00. Carregador do Dudu R$ 40,00. São Celulares, Rua Goiânia entre T2 e T3. Você sabia que a Barca do Açaí já está há um ano em Ji-Paraná? Aqui servimos um açaí pasteurizado, que elimina toda a possibilidade de contaminação. A Barca do Açaí tem uma das melhores franquias do Brasil.
Fruto de Goiás. Tem picolé e sorvetes maravilhosos. Isso tudo dentro do mais rigoroso padrão de higiene, respeitando as boas práticas de manipulação de alimentos. Venha já para a Barca do Açaí, na Avenida Brasil, esquina com T4. Mega explosão de ofertas, Comercial Epa. Aqui é preço baixo mesmo. Confira. Café Caboclo Avaco, 500 gramas, R$ 9,39. Leite Tradição, 1 litro, R$ 2,45. Trigo Dona Benta, sem fermento, 1 quilo, R$ 2,79. Sabonete Yara, 90 gramas, R$ 0,65. Cerveja Cristal, 300ml, retornável natural, R$ 1,59. Leite Condensado Fazendeira, R$ 2,49. Coxa sobre coxa de frango, 1 quilo, R$ 4,49. Mega explosão de ofertas, Comercial Epa, T23, bairro JK. Temos muitas maneiras de fazer café, mas a marca é uma só. Café Rio Brilhante, sabor apurado e inconfundível. Rio Brilhante é feito com grãos selecionados e tem 100% de pureza atestado pela ABIC. A vida fica mais gostosa com Rio Brilhante. Olha, o Rio Brilhante realmente é uma delícia. Há muito tempo que eu só tenho Rio Brilhante na minha casa. Tome Rio Brilhante você também. E você, comerciante, que ainda não tem o café Rio Brilhante, ligue para 98413-1208. Rio Brilhante, a qualidade faz a diferença. O Taí Max garante muita economia para você fazer aquela compra. Toddy Pot 400 gramas, R$ 4,79. Paleta suína com pele, R$ 5,99. Brahma Chopp Lata 269ml, R$ 1,79. Presunto cozido excelência, R$ 12,98 quilo. Leite condensado Piracanjuba 270 gramas, R$ 1,99. Amaciante Minuano tradicional 500ml, R$ 1,99. É até segunda em todas as lojas da IMAX. As lingeries não vão mudar o mundo, mas as mulheres que as vestem, sim. Aproveite o fim de semana da Atitude na Casa da Sogra. Nesta sexta e sábado, comprando uma lingerie, você tem 50% de desconto na segunda peça de igual ou menor valor. Muitas novidades, muitos modelos para inspirar o seu dia a dia. Vem aproveitar a promoção mais cheia de Atitude do ano, porque você pode mudar o mundo. Compre uma lingerie linda e poderosa e leve a segunda peça de igual ou menor valor pela metade do preço. Casa da Sogra, a nossa casa. Comprar no supermercado Bom Dia é bom e barato todo dia. Ofertas imperdíveis, só até segunda, aproveite. Acém músculo ponta de peito e paleta R$ 10,99. Arroz Bernardo R$ 9,49. Néctar Del Valle R$ 4,99. Farinha de trigo Flor do Oeste R$ 2,25. Alface e cheiro verde R$ 1,99. Charque tipo exportação 500 gramas R$ 9,99. Feijão carioca Bernardo R$ 2,49. Mistura bolo Renata R$ 3,49. Bom Dia. Já de volta, muito obrigado pela sua audiência. Pessoal, está agendado para vir hoje aqui no programa, perto de 1h20, por aí, no horário da versão ao vivo, empresários para falar da paralisação do comércio. Agora vamos rapidamente saber como está a movimentação em torno da greve dos caminhoneiros hoje em todo o estado de Rondônia. Na tela, de ontem para hoje, na tela do Você na TV. A paralisação dos caminhoneiros nas estradas de Rondônia chega ao quarto dia nesta sexta-feira, dia 25. O protesto contra o preço dos combustíveis acontece em todo o país e tem mais de 10 bloqueios na BR-364. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, não há registro de conflito nas áreas interditadas. Tá certo. Vi que deu um pequeno problema aí na matéria, produção. A quem está nos acompanhando agora e que de repente quer saber como está a questão hoje em torno de Brasil, né, eu tenho aqui o seguinte, olha, o governo Temer diz que o governo federal acionou forças federais para desbloquear as rodovias. Deixa eu ver o que está falando aqui. Até que a produção pega essa matéria para nós. O presidente Michel Temer disse hoje que acionou forças federais
para desbloquear estradas ocupadas por caminhoneiros em greve. Ele fez um pronunciamento no Palácio do Planalto. Temer optou por acionar as forças federais depois de se reunir com ministros para uma avaliação de segurança sobre a situação no país, já que a greve dos caminhoneiros continuou apesar do acordo firmado entre governo e representantes da categoria na noite de quinta-feira. Em razão da paralisação, há registros de falta de alimentos em supermercados e de combustível em postos de gasolina. Então, o governo Temer, ele pede o desbloqueio das BRs. Há uma questão, né, que a Advocacia da União, ela falou ontem, e nesse ponto, né, ela, como é que eu posso falar? Tem uma certa razão, digamos assim. Né? Uma coisa é você bloquear BRs. A BR, ela tem que estar livre para o automóvel, para a ambulância, para o cidadão civil. É possível os caminhoneiros continuarem com esse movimento, que é muito válido, sem bloquear BR. É só eles não levar as coisas, continuar parado. Né, pode pegar o acostamento e continuar parado, que o Brasil vai continuar um caos da mesma forma. A minha opinião, a partir de agora, muita gente me pergunta de ontem para hoje, Edivaldo, qual a sua opinião? A minha opinião é que o movimento é válido, tem que ter o apoio da população, mas ele começa a enfraquecer. Por que ele começa a enfraquecer? Bom, primeiro ponto, ontem nós tivemos um acordo firmado com o governo federal, com o presidente do Sindicato dos Transportadores Anônimos, de Motoristas Anônimos, e outros representantes. E foi feito um acordo. Tão logo foi feito o acordo, que seria uma trégua de 30 dias, né, um período para que o governo continue negociando com a categoria, aí os caminhoneiros avisaram que aqueles líderes sindicais não representam eles. Eles tinham que ter avisado isso antes, não é verdade? Que aquele pessoal não representava eles. Esse é o primeiro ponto. Segundo, por mais que os caminhoneiros falem que não represente, esses presidentes sindicais lá, eles vão ter muitos caminhoneiros que são ligados a eles. Então, é normal que vai ter gente que vai seguir aqueles líderes sindicais, porque são líderes de entidades fortes. Então, por que, na minha opinião, daqui para frente, a tendência do movimento é enfraquecer? É porque até agora eles estavam unidos. A partir de agora, eles começaram a brigar entre eles. Porque quando você tem duas ou três entidades que negocia, a categoria lá na ponta fala que não, eles começam a rachar, brigando entre eles. E é tudo que o governo precisa, não é verdade? Então os caminhoneiros tinham que ter avisado com antecedência que aquele pessoal não representava eles, porque agora começa uma briga entre a própria categoria. Produção, vamos agora à matéria, saber a movimentação em Rondônia de ontem para hoje. A paralisação dos caminhoneiros nas estradas de Rondônia chega ao quarto dia nesta sexta-feira, dia 25. O protesto contra o preço dos combustíveis acontece em todo o país e tem mais de 10 bloqueios na BR-364. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, não há registro de conflito nas áreas interditadas. Nos pontos de manifestação, os caminhoneiros montaram barricadas de pneus e estão barrando o tráfego de caminhões, com passagem permitido apenas para ônibus, carros pequenos, ambulâncias e caminhões com carga viva e perecíveis. A manifestação dos caminhoneiros ganhou adesão de mototaxistas, taxistas e funcionários liberais em Ji-Paraná. Nós estamos participando junto com os caminhoneiros aqui, dando esse apoio. E não é só em prol dos caminhoneiros, é em prol de todos os brasileiros, porque nós também somos brasileiros e nós dependemos do mesmo petróleo, né, as donas de casa também. Então nós estamos aqui buscando aquilo que já era esperado há muito tempo, já precisava ter essa manifestação. E hoje, essa semana, chegou a hora de nós se reunir aqui em nível de Estado, que está tudo trancado por aí, e também a nível de Brasil. E nós queremos uma resposta lá do Temer, de quem manda lá em cima, lá, porque está um absurdo, ninguém aguenta mais colocar um litro de gasolina no carro, não consegue mais encher um tanque. É o motoqueiro, é o carro, é quem trabalha, depende da gasolina. Todo mundo depende, que todo mundo tem um carro em casa, uma moto. O taxista Manuel também faz parte do grupo que está na BR-364, sentido Presidente Médici. Ele destaca a distribuição de bolachas aos condutores. Rapaz, desde a bolacha nós estamos distribuindo aí. Que a gente aqui, nós estamos indicando essa greve aqui, mas pacífico, né? Tudo está indo bem. E outra coisa, né? E não é só nós aqui não, aqui Rodinho de Moura, Cacoal, Jaru, né, Zé? Ouro Preto, tá tudo parou, os taxistas parou. Alvorada, São Miguel, tá tudo parado, não tem ninguém trabalhando, tá tudo unido, né?
Então nós paremos, o rodoviário parou e vamos batalhar para ver o que vai acontecer de essa gasolina baixar para nós, né? Nas estradas federais estão montados bloqueios em Candeias do Jamari, Ariquemes, Jaru, Ouro Preto do Oeste, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal, Pimenta Bueno e Vilhena. O empresário Edmar do Posto Nortão também apoia a iniciativa dos caminhoneiros. A importância hoje é muito grande porque todo mundo está aderindo. Não é só empresário do transporte, não é só dono de posto, é toda a sociedade. A gente iniciou aqui esse movimento em conjunto com os motoristas, dando um apoio, e a gente não esperava o apoio que a gente está recebendo da sociedade. Desde a pessoa que vem aqui para ficar mobilizando junto, aquele que vem trazer uma garrafa de café, uma garrafa de água, está todo mundo solidário. Todo mundo solidário. Isso é importante porque a gente quer um país melhor. Importantíssimo, a gente está querendo passar limpo mesmo, né? Mauro Pisato e mais dois amigos são representantes comercial. Eles também aderiram à greve na manhã desta quinta-feira. Nós representantes também estamos apoiando os caminhoneiros com o movimento deles. Nós rodamos com carro baixo, que é gasolina, também pagamos um absurdo, então não seria justo baixar hoje somente o preço do diesel, precisamos que baixe todos os combustíveis, incluindo aí gasolina, gás, álcool, né? Que o governo venda o excedente da Petrobras lá fora com preços que realmente sejam maiores do que aqui no Brasil, né? Que nós consigamos ter um preço bem melhor aqui. E assim, a gente pede à população de Ji-Paraná, como deve acontecer em todas as cidades, que vem para a rua. Nós precisamos do povo na rua. A gente tem que mostrar para o governo que nós não podemos nos aquietar, cruzar os nossos braços e deixar eles fazerem o que querem com o nosso país. Os motoristas estão aderindo à manifestação. Este condutor é do município de Rolim de Moura. Ele não está nada satisfeito com a atuação de seus representantes. Meu nome é Pedro, eu sou de Rolim de Moura. Inclusive eu conversei com o Ivo Cassal através de um telefone, ontem à noite. Aí ele disse, Pedro, que a gente é parceiro lá em Rolim, brinca de bola junto ainda. Aí eu vou, Pedro, a gente tá se mexendo. Eu digo, Ivo, na hora de vocês pedir o voto, porra, cara, vocês abraçam todo mundo. Depois, na hora que precisa, vocês viram as costas. E nós temos um grande problema aqui em Rondônia. Ivo Cassal, Valdir Halp, Marinha Halp, são tudo, só pensa neles, nem nós não. Greve, tem que fazer mesmo, meu amigo. Tem que parar. A greve continua passiva. Carros baixos, sem carga. Ambulâncias e carros de passeio estão passando normalmente. Ok, pessoal, muito obrigado pelas informações. Já vamos direto aos nossos patrocinadores, porque ainda tem muitas matérias a respeito deste assunto na edição de hoje. Já teremos aqui diretores do CDL e presidente da Associação Comercial. Vamos direto para a Nazapan. Olha, já inaugurou em Ji-Paraná a Nazapan com preços imperdíveis. Você que é padeiro, você que é sorveteiro, você que tem carrinho de cachorro-quente, você que faz docinhos para vender no seu bairro, corra para a Nazapan. Nazapan Alimentos, há mais de 18 anos especializada no setor de panificação. Agora com a sua nova loja, oferece um conceito totalmente inovador no segmento de festas. A loja mais completa em produtos para festas, panificação, confeitaria, sorveteria e food service. Produtos para lanchonetes, embalagens, doces e muito mais. Vai fazer a sua festa? A Nazapan tem tudo o que você precisa. Nazapan, festas, panificação, confeitaria, sorveteria e food service. Na Martins Costa, início da Avenida Brasil. Tá certo, Nazapan, tá? A Nazapan agora inaugurou no início da Avenida Brasil. Então quero mandar um abraço, vou repetir alguns valores aqui para vocês. Olha, Trident, caixa com 21 unidades, R$18,97. Barras de chocolate, 135 gramas, R$ 5,99. Nutella, pote com 140 gramas, R$7,20. Bombom surtido Lacta, R$7,79 a caixa. Chocolate Bis, R$3,33 a caixa. House, R$14,99 a caixa. Bombom Sonho de Valsa e Ouro Branco, quilo R$24,90. Nazapan já está funcionando no início da Avenida Brasil. Abraço, meus queridos da Nazapan. E aí, você já colocou o Papo de Buleiro na sua agenda no final de semana? É verdade, final de semana tem Papo de Buleiro, um ambiente gostoso, um ambiente agradável, tem música ao vivo na sexta, tem música ao vivo no sábado, tem promoção todos os dias. Vamos acompanhar.
Todos os dias tem uma promoção diferente no Papo de Boleiro. Lanche do dia por apenas R$ 9,90. Pizza do dia por apenas R$ 35,00. Quarta-feira tem o tambaqui frito por apenas R$ 34,90. E quinta tem porções a R$ 24,90. Além de música ao vivo sexta e sábado. Diz que entrega 3422-9529 ou 99256-4684. Papo de Boleiro. Centro, perto do Ceci Cunha. Certo, mandar o meu abraço, o meu carinho. Olha, final de semana, você sabe, tem Papo de Boleiro, sexta tem música ao vivo, sábado tem música ao vivo. É um ambiente gostoso, é um ambiente agradável. Cola na tela de novo, produção, para dar uma olhadinha, né, no telefone para entrega. Você pode pedir a pizza e o pessoal entrega na tua casa. 992-564684. 92564684. Anotou? 92564684. Abraço, meus queridos do Papo de Boleiro. Também com a gente nós temos a Céu e Cia. Olha, a Céu e Cia é uma loja completa, especialmente para você que quer começar o seu próprio negócio. É utilidades, presentes, brinquedos e informática. O lugar certo para você comprar de tudo para sua casa, empresa e até para revender. Edivaldo, revender sim. Ela tem a parte do atacado, onde você compra no atacado, começa um negocinho aí no seu bairro, de repente começa a vender numa banquinha e já você está com uma loja aí no seu bairro também. Bonés, pendrive, mochilas, relógios, bolsas, carteiras, brinquedos, uma variedade de produtos, além dos melhores celulares de várias marcas e modelos. Além da assistência técnica no teu celular, no seu notebook, no seu videogame, no seu computador. Assistência técnica especializada com a Cell e Cia. Lembrando, toda quarta-feira tem a película de vidro para todos os modelos de celulares por apenas R$ 4,99. Só R$ 4,99. E também na quarta, o carregador turbo por apenas R$ 55,00. Cell e Cia, utilidades, presentes e brinquedos. Brasil com T6. O contato é o 3422-2995, 3423-0708, 3423-0708. Gente, daqui a pouco vamos falar com o Osmar Farinácio, da CDL, que já está no programa, para falar do fechamento do comércio de Paraná. Vem alguém da Associação Comercial também? Ficou de vir aqui da Associação Comercial, não sei se vem, mas o Osmar, ele deve falar, né, em nome da Associação Comercial e também da CDL, tá bem? Fica um pouquinho por aí, Osmar, eu vou só dar uma panorâmica de como está a situação hoje. Olha, motoristas, né, condutores de moto fizeram um movimento com buzinaço, apoiando essa movimentação nacional. O fato aconteceu ontem, as informações com o repórter Célio Neri. O Motoclube Anjos do Asfalto de Ji-Paraná realizaram, na noite desta quinta-feira, uma manifestação de apoio aos caminhoneiros que estão de greve desde terça-feira em todo o país. Eles também tiveram o apoio da galera das bikes. Completando nesta sexta-feira 4 dias de greve, os caminhoneiros agora também têm adesão de motociclistas e também de ciclistas na cidade de Ji-Paraná. Eles percorreram cerca de 6 quilômetros para fazer esse encontro aqui, onde eles estão fazendo esta manifestação. O representante do grupo Anjos do Asfalto, Ricardo Alencar, falou de como foi essa ideia deles estarem aderindo à greve dos caminhoneiros. É assim, eu acho que os caminhoneiros hoje do Brasil inteiro estão representando a população. Porque assim, o que a população não fez, os caminhoneiros estão fazendo, né? Então assim, é importante dar esse apoio para eles, é importante estar aqui nesse momento dando essa solidariedade para eles aí. Não só você, mas como também o pessoal das bikes também, né? Exatamente. Teve aí uma ideia que surgiu hoje no meio da tarde e aí foi espalhando nos grupos aí de rede social, né? E acabou que deu essa proporção. Pessoal das bikes, pessoal das motos e aí o motoclube, né? Que a gente estava conversando sobre isso. Acabou que espalhou essa notícia e teve essa adesão aí bacana. Com a greve dos caminhoneiros, alguns setores do comércio já estão sentindo os reflexos. Com a paralisação de caminhões de carga, todas as cidades do interior do estado
já enfrentam falta de combustíveis nos postos e ainda há racionamento de energia em locais que dependem de termoelétricas e escassez até mesmo de água mineral. Os bloqueios estão montados nas rodovias federais de diversos municípios do estado, apenas para caminhões de carga que ficam enfileirados no acostamento. Carros de passeio, ambulâncias, viaturas e ônibus têm passagem livre. O representante do Motoclube Anjos do Asfalto em Ji-Paraná disse ainda que é importante estar apoiando este movimento, pois assim eles podem estar ajudando a mover este país para frente. Com certeza, porque assim, diante da situação do país hoje, preço do combustível do jeito que está, e a população não pode se calar e cruzar os braços diante disso não. Então é importante a gente estar junto aí e prestar esse apoio, né, para os caminhoneiros que realmente estão aqui, por causa não só deles, mas por causa de todo mundo. Né? Todos nós dependendo do combustível para pôr nos nossos carros para a gente poder estar trabalhando, né? E assim por diante. Mais de 100 motociclistas e bikeiros realizaram este buzinaço. O trajeto foi da Avenida Maringá até o ponto de bloqueio dos caminhoneiros na BR-364, entre os quilômetros 2 e 3, saída para Presidente Médici. Ok, pessoal, muito obrigado pelas informações. Lembrando que em Rondônia, a movimentação continua aqui em Ji-Paraná. Está acontecendo na BR-364, saída para Presidente Médici, perto do Laticínio Tradição. Ji-Paraná, não estamos tendo hoje? Tradição é aqui, produção pertinho da TV. A produção... produção, Laticínio Tradição está pertinho aqui da televisão, tá? Olha, a minha produção está meio deslocada aqui geograficamente. Então, o movimento continua na 364, perto do Laticínio Tradição. Veículos, carro de passeio, ambulância, está transitando normalmente, só não veículos de carga, caminhoneiros, tá? Estão bloqueados. Aí o movimento continua em Ouro Preto e o movimento continua em Jaru. Em Jaru há um apoio total da sociedade em relação a isso. Porto Velho também, né, continua com a sua movimentação. Olha, eu vou chamar aqui o Café Rio Brilhante, depois já vou com o Osmar. Ele vem para falar em nome da CDL e em nome da Associação Comercial. Né, saber se o comércio realmente vai fechar. Antes eu quero chamar o pessoal do Rio Brilhante. Temos muitas maneiras de fazer café, mas a marca é uma só. Café Rio Brilhante. Sabor apurado e inconfundível. Rio Brilhante é feito com grãos selecionados e tem 100% de pureza atestado pela ABIC. A vida fica mais gostosa com Rio Brilhante. Olha, o Rio Brilhante realmente é uma delícia. Há muito tempo que eu só tenho Rio Brilhante na minha casa. Tome Rio Brilhante você também. E você, comerciante, que ainda não tem o café Rio Brilhante, ligue para 98413-1208. Rio Brilhante, a qualidade faz a diferença. Tá certo, um abraço, meus queridos aí do Rio Brilhante. Desde que eu abri o programa, Osmar Farinácio, eu tenho aqui, olha, um tanto de gente, todo mundo, poucas mensagens, né? 4.300, não sei quantos, perguntando se vai fechar, se vai fechar, se vai fechar o comércio. Aí eu tenho aqui, para esclarecer essas dúvidas, o Osmar, conhecido como Osmar do Aqui Agora, e vem falar também em nome da Associação Comercial. Você é presidente da CDL, a Câmara de Dirigentes Logistas. Boa tarde, Osmar. Boa tarde, Edivaldo. Boa tarde a todos os telespectadores do Você na TV, um programa com grande audiência na TV local, né? Hoje eu não sou presidente da CDL mais, hoje o presidente é o André, da Lojas Royal, e eu também falo aqui em nome do Hugo, que é presidente da Associação Comercial, e eu como presidente do Sindiloja, que é o Sindicato dos Lojistas do município de Paraná. Hoje de manhã ficamos, quase a manhã toda, deliberando sobre o que fazer, aderir ou não, o que fazer, né? E chegamos a esse consenso de fechar o comércio.
né? De imediato agora somente fechar. O pessoal está perguntando, igual o seu WhatsApp não teve sossego, o nosso também, diretores do CDL, do Sindiloja, da associação também. Eu tive que parar o carro ali na T15, ali fiquei por mais de uma hora parado, recebendo mensagens, ligações e o pessoal perguntando. Realmente foi isso que foi decidido. Isso não é imposição, a CDL e a associação e nem o sindicato tem poder para isso, né? Nós estamos conclamando ao comércio de Paraná e região que se adere também a essa paralisação, né? Embora tenha o nome de a greve dos caminhoneiros, mas esse não é só para os caminhoneiros, sabe? Todos os brasileiros. Porque é um movimento, tem que ser da sociedade. Da sociedade. Né? O pessoal tem que acampar isso daí, realmente, porque o brasileiro não aguenta mais, né? Esse descaso, né? Quando se fala em carga tributária, quando se fala em aumento de combustível, de energia elétrica. Então é um disparate muito grande. Então o nome tem greve dos caminhoneiros, mas eu acho que é para todos os brasileiros e nós devemos apoiar. Esse é o Brasil que eu quero. Esse é o Brasil que todos nós queremos, né? Um futuro melhor para todos, né? E a gente não faz um futuro melhor, Edivaldo, sentado no sofá, né? Assistindo você na TV somente, na, né? Internet. E na internet. Nós temos que realmente. Não fala de você na TV, né? Não. Deixa eu ver você na TV. A gente fala. Pra você pegar de exemplo, não? Não, porque nós estamos no programa Você, né? Na TV. Mas nada pessoal. Mas assim, a gente não pode mudar alguma coisa sentado, né? Estragando aí a capa de sofá. Então não tem como. Nós temos que fazer algo. O nosso primeiro passo foi pedir, conclamar a todos os comerciantes de Paraná, industrial, que feche seus comércios, né, e aderimos a essa greve. O pessoal está nos perguntando se a gente vai se reunir em algum lugar. De imediato, Edivaldo, foi essa a decisão que a gente tomou, né, e a gente pede a todos os comerciantes de Paraná que feche seu comércio. O comércio está fechado. Uma pergunta aqui para esclarecer. Vai ser um movimento de X tempo, vai fechar e ficar X tempo fechado, ou vai fechar por completo? Quem aderir ao movimento vai fechar por tempo indeterminado. Edivaldo, Pimenta, eles chegaram ao consenso de fechar 10 horas da manhã e abrir às 14 horas da tarde. Nós já tomamos uma outra atitude, que foi de fecharmos hoje e amanhã, e para ver o que vai acontecer. Amanhã, se precisar, né? Dependendo do que acontecer hoje, a gente pode abrir amanhã. Dependendo do que acontecer, a gente não abre. Então, de imediato, seria a paralisação total agora, começando por hoje. Então, né? Vai fechar, quero lembrar aqui o telespectador. É claro que um ou outro comércio sempre fica com a porta aberta, porque tem pessoas que não aderem e não são obrigadas a aderir. Aderir ou não é uma questão de consciência, porque tem gente que fala assim, Associação Comercial, CDL, decretou. Não, eles recomendam. Né? E isso vai da consciência de cada um, como está falando o Osmar. Esse é um movimento que é um movimento nosso, da sociedade. Começa hoje, que horas? E aí, sem prazo para acabar, Osmar. Hoje, que horas? Exato. Hoje, a partir de meio-dia, né, foi o que a gente decidiu. E as minhas empresas já estão fechadas, e mais algumas dos nossos diretores também já fecharam, né? Então, essa foi a decisão que tomamos. Se vai continuar amanhã fechado ou não, vai depender do andar da carruagem, aí, da greve, da paralisação, que vai ser decidido. Eu acredito que não resolva, né? Até amanhã, mas eu acho que até final de semana ajuda, resolva, né? Ajuda. E a gente tem uma maneira de nós reivindicarmos também e estarmos juntos, fortalecendo essa classe tão, tão sofrida, que é a classe de caminhoneiros, que chegou num ponto que já não tinha mais como trabalhar, né? 5 aumentos na semana, eu acho que realmente é coisa de caso de polícia, né? Então, realmente, o que nós queremos é que se fortaleça ainda mais essa paralisação e fique mais forte. Há comércio que já tem dificuldade de abastecimento no seu estoque, Osmar? Algum comércio já com essa dificuldade? O pessoal está dizendo, primeiro foi os combustíveis, né? Só temos um posto hoje na cidade com gasolina, né? Outros já acabaram, até o diesel também, né? Eu não sei, você vê a nível nacional aí, já mercados tendo problemas, Ceasa já não tem mais abastecimento, né? E aqui em Paraná ainda não vi ainda nos mercados alguém falar alguma coisa. Acredito já que tem, principalmente a feirinha que recebe produtos todo dia, acredito já que uma semana já começa a ter problema, né? A informação que eu tenho aqui da produção é de que em uma das redes de supermercados aqui da cidade, que é a maior rede de mercados de Rondônia, já há racionamento de alguns produtos. Está ali, olha. Senhores clientes, está ali na tela, Osmar. Devido à paralisação dos caminhoneiros, estamos limitando a venda no máximo de 5 unidades
ou quilo por produto. Contamos com sua compreensão. É a rede Irmãos Gonçalves comunicando, né, o consumidor, que ela está limitando para que todos tenham. É que só uma pessoa tem 5 unidades ou quilo por produto, tá? Então, a informação que a gente tem de que já começa a se faltar produtos. E o Frigon fechou as portas. Vai matar boi como? É, Frigon, Italac, como é que vai matar boi se não leva carne? Como é que vai leite, Italac, que é em Jaru, Italac? Como é que vai produzir queijo, produzir não sei o que, você não pode transportar? Então, realmente, é um movimento que atinge toda a sociedade, mas ele é necessário. Osmar, eu quero agradecer a sua presença. Então, para quem ligou o televisor agora, Osmar é ligado à CDL, à Associação Comercial, falando que em Jiparaná já foi pedido ao comércio que feche as portas a partir do meio-dia desta sexta-feira e aí por tempo indeterminado. Venha mais vezes aqui no programa, tá? Obrigado, Divaldo. E também só continuar um pouquinho, dizendo que Vilhena também está parcialmente fechada, São Miguel fechado, Rolim de Moura totalmente fechado. Então tem várias cidades aderindo aí, Jaru também, o pessoal está aderindo também e está fortalecendo ainda mais essa paralisação. Muito obrigado, pelo espaço. Obrigado nós. Produção, venha para cá, vamos falar da Casa da Sogra, tem novidades aí. Olha, você que está nos acompanhando nesse momento, eu quero lembrar que começou hoje uma promoção nota 10 na Casa da Sogra. Olha, você compra uma lingerie e aí comprando uma segunda peça de igual ou menor valor, você ganha 50% de desconto. Por exemplo, você foi lá, comprou a lingerie pelo valor de R$40. Comprando uma segunda de até R$40, você vai pagar só R$20. Então é a chance de você comprar uma lingerie desse final de semana na Casa da Sogra. As lingeries não vão mudar o mundo, mas as mulheres que as vestem, sim. Aproveite o fim de semana da Atitude na Casa da Sogra. Nesta sexta e sábado, comprando uma lingerie, você tem 50% de desconto na segunda peça de igual ou menor valor. Muitas novidades, muitos modelos para inspirar o seu dia a dia. Venha aproveitar a promoção mais cheia de atitude do ano, porque você pode mudar o mundo. Compre uma lingerie linda e poderosa e leve a segunda peça de igual ou menor valor pela metade do preço. Casa da Sogra, a nossa casa. Olha que beleza, hein? O meu abraço, o meu carinho para as minhas queridas da Casa da Sogra, entendeu? Se você compra uma lingerie de R$60 e aí vai comprar uma segunda, se ela custar até R$60, você vai pagar só R$30. Então, comprando a segunda peça de igual ou valor menor, você paga só 50% nesta segunda peça. No final de semana é na rede de lojas Casa da Sogra. Eu quero encerrar a participação pela manhã, tá? Vocês que estão nos acompanhando na reprise, obrigado pelo carinho de vocês. Boa semana, porque quem está na manhã já está na segunda-feira. E, sempre que puder, nos acompanhe na versão ao vivo, tá certo? Produção, vamos dar sequência.